because Poop TV is where the poop is. Não, errou! Eu sou o João Ninguém. Eu sou a pistola. Oh, vai dar lá. Oh, vai. Pintei. Pintei. Meu menino, vai ter guerra. Vai ter. Vai. Fala mais. Tudo sua mãe. Cozinho. Tem uma bunda toda. É R$5. Cincão. Cobra. Já. Bambo. Ladine. A horda. Nada de ser uma droga. É muito pessoal. É o Super Beberó. Boa tarde. Você conhece o Mega Man? Não falou! É de mais de 8 mil. O que é? Bagaçada. Meu papai. Eu também.